Oi, moço. Qual é o nome desse esporte aí? Gente, olha como tem muitas placas de perigo. E a previsão, gente, amanhã... Amanhã ela não quis não, gente. É sujar o sapatinho da Barbie dela. Beleza? Como vocês estão, gente? Bom dia, boa tarde, boa noite! E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E olha só essa visão, hein, gente? Graças a Deus a chuva foi embora. Depois de 4 dias mais ou menos de chuva aí. Dias seguidos, gente, de chuva. Vocês acreditam? Rapaz, a chuva foi parar, gente, há pouco tempo, hein? É, tem o quê? Alguns minutinhos. Não tem nenhuma hora que a chuva passou. E olha só que maravilha agora, gente. A praia já tá movimentada aqui na Praia das Pitangueiras. Então bora lá aproveitar. E olha aí, galera. Uhul! Gente, o shopping fica lá pra frente, tá? Eu estou um pouquinho mais aqui pra trás. Decidi fazer começar o vídeo num lugar um pouquinho mais diferente, né? E olha só que da hora que os pessoal aqui, a galerinha, tá se preparando aqui pra... Não sei o nome desse negócio aqui. Quem souber, deixa aí nos comentários. Mas olha só que bacana. Vou dar um zoom naquele lá pra vocês verem de perto. Pera aí. Gente, a praia tá uma delícia. Só que tá um ventinho ainda, sabe? Um ventinho gelado. Tá marcando até o momento 21 graus. É, tava... Hoje a previsão, gente, tava contando que ia parar... Eu vou descer, gente. Eu não ia descer na areia, vocês acreditam? Eu ia passear aqui pelo calçadão, passear um pouquinho com vocês. Mas tá tão gostosa a praia que eu vou ser obrigada a ir lá, né, gente? Fala sério. Vamos lá. Manda ali um pouquinho perto da água, só não vou me molhar hoje não, viu? Pelo amor de Deus. Aí a previsão tava marcando que ia parar a chuva um pouquinho, era... Que ia parar a chuva, né, no caso, às 9 horas da manhã. Aí ficou naquilo, né? Para, não para. Aí a chuva parou, 9 horas. Olha que legal. Oi, moço. Qual é o nome desse esporte aí? Surf. Ah, tá bom. Obrigada. Escutou, né, gente? Eu não entendi, mas vocês devem ter entendido aí. Mas olha só, tá cheio aqui, galera, ó. Show, né? Então, voltando ao assunto da previsão. Tava marcando previsão, tava marcando hoje que a chuva ia parar às 9 horas. E aí ficou naquilo, né? Acabei vindo esse horário, 1h20 da tarde agora. Porque eu fiquei esperando a chuva passar, gente. Eu sabia que ia passar, só não sabia que a previsão não deu certeza do horário, né? Mas olha só, deu uma paradinha na chuva e o povo já tá aqui curtindo já nessa quinta-feira. Afinal de contas, ainda estão nas férias de julho, né, gente? Ó, o cara saiu da água, ó, o que eu gravei pra vocês. Top, né? A maré tá tentando subir já. Tem muitas placas de perigo. Tô aqui de calça, de casaco, de sapato. Tô com frio. Mas o povo tá aí, galera, ó. Tá curtindo pra caramba, gente. Que da hora, que da hora. Fala sério, né? Tem coisa melhor não, gente. Vamos curtir a vida, vamos curtir a vida, meu povo. Os corajosos na água. Ó lá, o pessoal, ó, o menino tá entrando lá, ó. Da hora. Deixa eu gravar pra vocês. Dar continuidade ao nosso passeio aqui. Tá frio pra caramba. E é isso.
Olha quantas placas de perigo, rapaz. Tem muito, hein? Tá ventando demais, rapaz. Meu Deus! Gente, tiver muito barulho de vento aí, vocês me perdoem. Ai, que pássaro bonito. Vocês me perdoem, né? Rapaz, essa galera aí na água, gente. Tá muito frio, cara. Olha aí. Água vindo aqui já não, cara. Não vem me molhar, não. Hoje não, hoje não. Então, tá de acordo com a previsão, pessoal. Tá dizendo que não vai chover mais, não. Mas vocês acreditam mesmo que não vai chover? Eu não acredito. Bem aqui, ó, gente. Tá limpando, tá vendo? Mas aqui, ó, já não sei não. Essas nuvens aí. Olha pra cá como tá. O solzinho ali, ó. Apareceu, já se escondeu. Mas é um solzinho bem pouco. Solzinho bem fraquinho entre nuvens. Sumiu rápido, gente. Sumiu muito rápido. Ui. Olha pra trás, galera. Olha quantos. Olha os guarda-sóis. E olha só as minhas condições. Gente, olha como eu tô passeando aqui na praia. Fala sério. Vambora, vambora. Vamos curtir essa quinta-feira comigo. É, só jogando uma bolinha mesmo, né? Pra poder esquentar, né? Rapaz, praia venta demais. Já estamos aqui quase se aproximando do shopping. Aqui já fica a Praça das Bandeiras, onde sempre tem um pouquinho mais de movimento, né, galera? Pessoal, tá noite frio, cara. Fala sério. Olha isso. Gente, eu acho que tá muito vento. Tem muito barulho de vento aí. Não tem muito o que fazer, não. Rapaz. Acho que se eu tivesse a favor do vento, não estaria tanto barulho assim, né? E água vindo. Olha aí. Essa pombinha tá cansada, né? Aí, deixa eu chegar pertinho dela. Só não quero que a água chegue pertinho de mim. Fora isso, tá tudo certo. Ó. Olha isso. Olha lá pra trás, galera. Top, né? Vambora, vambora, que ainda tem muita areia pela frente pra gente caminhar. E, gente, aqui na praia venta um pouco mais, né? Tá bem mais gelado. É mais aberto também, né? Ó. Uhul. Ó o cara lá já, quase perto da ilha. Que exagero. É, tá perto da ilha sim. Que legal, vou dar um zoom ali, peraí. Esse esporte aí tá apto pro dia de hoje mesmo. Porque o tanto que tá ventando, né? Olha lá que legal. Show de bola. Top. Bora, povo. Eu vou caminhar lá até o letreiro do Eu Amo Guarujá. Aqui já tá bem deserto. Nossa, gente, olha só, pra cá bem azulzinho. Assim, azul mais ou menos, né? Igual eu falei pra vocês, só aqui, né? Tá tentando limpar, né? Mas aqui em cima, olha isso aqui. E olha pra cá agora, pra esse lado. Rapaz, será que vem chuva por aí? Ó. Meu Deus. Brasil. Pra que esse frio todo? Tá marcando 21 graus, mas parece que tá uns 19, uns 18. Tá bem gelado. E a previsão, gente? Amanhã! Amanhã vai estar solzão. Amanhã já vou estar por aqui. Não sei se eu vou vir esse horário ou vou vir mais cedo. E é isso, Brasil. Só sei que eu vou vir. Eu acho que eu vou subir aqui perto da feirinha de artesanato.
pior. Vamos ver, vamos ver. Aqui na, já tá bem deserto já, ó, a faixa de areia. Tem só uma família aqui curtindo. Depois tá de boa, o bombeiro aqui já colocando as placas. Mais placas, né? É. O mar não tá pra peixe, não. Nem pra pessoas. Caramba! Tá frio. Ai, gente, queria o verão de volta. Fala sério. Eu gosto do calor. Até por... Assim, né, gente? O frio é gostosinho, né? É gostosinho pra ficar em casa só. Porque, fora isso, eu não acho legal, não. Até porque quem tem problemas respiratórios, aí vem a gripe, vem a alergia, é, quem é alérgico, é complicado, né? Mas um friozinho às vezes faz bem também. Uma chuvinha, né? Mas, nossa senhora, gente, é terça e quarta, foi o dia inteiro de chuva, sabe? Tipo, nenhuma pausa, nenhuma pausa não teve. Fala sério, né? Aí o dia todo também não dá, né? Muita coisa, né? Bom, gente, eu ia até lá, até o letreiro do Eu Amo Guarujá, mas vocês viram que tá deserto pra lá, ó, não tem quase ninguém mais na praia e tal. Tá tudo certo. Vou subir aqui pra gente ver como tá aqui, né, o calçadão, né? E é isso, vamos lá ver. Galera. Gente, vê se tem condições disso, gente. Pelo amor de Deus, faz o vento parar. Ai, ai. E olha aí, galera, ó. Estou aqui onde tem a nossa fonte interativa, né? Que nunca mais foi... Nunca mais funcionou, né? Esperar chegar o verão agora, né? Pra criançada brincar aqui, cantar, dançar. Fica tudo colorido. Aqui é a Avenida Puglisi, né? Que é a avenida principal, vocês já conhecem. E é isso, galera. Esta cena é quinta-feira, então, aqui. Olha a minha Barbie, gente. A Lorena. Fala oi, oi, galera. Oi, galera. Oi, galera. Lorena não quis, não, gente. É sujar o sapatinho da Barbie dela na areia. Né, Lorena? E é isso, Brasil. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa quinta-feira nublada. E até o próximo vídeo. Tchau.